Olá galera, beleza? Ricardo Longato mais uma vez. Nesse vídeo eu quero convidar você para assistir o nosso mini curso de Pentest. É um curso online onde a gente vai mostrar aí de uma forma bem prática todo o processo para a execução de um Pentest. Então não é um mini curso fútil, mas sim um mini curso com conteúdo bem legal, onde você de fato vai aprender algo bacana. Então muita gente às vezes me pergunta, mas como que funciona a profissão do Pentest, o que um Pentester faz, como que funciona todo o processo de contratação de um serviço de Pentest e a execução desse serviço. Às vezes você treina uma máquina virtual aí toda vulnerável e aí a hora que você vai para a vida real, você se depara aí com um ambiente que tem controles de segurança e aí você tem que tomar algumas medidas e alguns cuidados na hora de executar o Pentest. E aí você acaba ficando com bloqueio e não consegue resolver, não consegue avançar com o Pentest. Então a ideia do mini curso é justamente trazer um pouco esse overview de uma forma prática, né? Mostrando falando um pouco sobre a profissão do Pentester, como que funciona essa profissão e essa parte de execução, né? Quando você tem um Pentest, vai executar um Pentest, alguns cuidados que você deve ter, algumas coisas que você deve notar na hora que você está fazendo o Pentest no ambiente. Você tem que entender aquela tecnologia, então você tem que saber reconhecer a tecnologia que está lá, para você estudar sobre ela, entender, se você não conhece, né, para que você possa prosseguir com o seu ataque, né? Então, a gente montou todo um ambiente, uma infraestrutura, para que você possa viver essa experiência de uma forma prática aí no nosso treinamento gratuito. Então, se você quer participar, basta você se inscrever aí, www.pentestprofissional.com.br. Essa é a página, na verdade, do curso oficial, mas no momento o curso oficial está fechado. Mas você pode se inscrever aí, vai ter um botão para você se inscrever e você vai ter acesso ao mini curso gratuito. A gente ainda não liberou o mini curso, na verdade a gente vai liberar o desafio primeiro. Então a gente criou um desafio bem legal, que é o quê? É um contexto como se fosse um Pentest, né? Então a gente recriou esse ambiente de um Pentest real, né? Todo esse contexto, para que você tenha um pouco essa vivência de uma forma prática. Então a gente vai liberar um desafio antes, então se inscreva. Nos próximos dias a gente vai te mandar um e-mail com um desafio, onde você vai ter um site, você vai ser contratado para fazer um Pentest nesse site. E seu objetivo é tentar comprometer esse ambiente, né? Ver se você encontra alguma vulnerabilidade, consegue comprometer esse ambiente e depois mostrar como que você explorou esse ambiente, né? Gerar um relatório para isso. Se você não conhece sobre o Pentest, não sabe nada sobre isso, não se preocupe, pode se inscrever que depois no mini curso eu vou explicar todo o passo a passo, como que funciona tanto a parte comercial quanto essa parte prática e essa parte técnica. Então vai ser algo bem bacana, você vai ter um overview da profissão, um overview comercial e um overview da parte técnica aí de como fazer a execução, mesmo tendo controles de segurança bloqueando ou te barrando aí, impedindo que você consiga ter sucesso no seu Pentest. Então você vai aprender tudo isso. Então a ideia do desafio é justamente você ver se você já consegue comprometer esse ambiente ou se você ficou bloqueado ou não conseguiu avançar no seu ataque, né? Então a ideia é justamente mostrar que depois do mini curso você vai ser capaz de comprometer esse ambiente, por exemplo, e também mostrar a nossa didática, a nossa metodologia e ensinar Pentest de uma forma prática. Então é algo bem legal, algo bem bacana e gratuito. Então você não tem nada a perder, se inscreva para você conhecer aí um pouco do nosso mini curso, beleza? E se você gostou dessa iniciativa, não deixe de participar. Se inscreva no nosso canal no YouTube, dê um curtir aí e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Te vejo na próxima semana durante o nosso mini curso. Até mais, pessoal!